Cachoeira, maravilha, muito bom. Água natural, sai na pedra, gente. Olha, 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 sai na montanha. Olha, olha. Quatro. Quer levar de plantinha? É? Depois nós vamos lá na outra, lá em cima, ó, outra cachoeira. Pessoal, olha só que coisa mais maravilhosa do mundo. Essa cachoeira é um espetáculo. A gente tá indo, tem gente voltando, ó. Olha, olha, olha. Olha, olha. Olha, olha. Que coisa linda. Olha, olha, olha. Olha, olha. Uhul! Nua. É, ué. Aqui, ó. 2008 ali. Ai. Bora, mozinho. Força, uai. Vamos ligar a tração 4x4. Ah, o Kira tá lá em cima. Hã? Força. Aqui tem que ligar a tração. Vai. Não, que é pior. Que é pior. Acabou não. Aqui pode ir pra essa. Você vai fazer piquenique.